Olá pessoal, tudo bom? Aqui é o amigo Panda da Panda Titan Informática e hoje a gente vai dar continuidade àqueles nossos vídeos sobre a questão de a gente personalizar e configurar o Fedora Mate para que ele use uma aparência melhor. E hoje a gente vai aproveitar e fazer a primeira parte das configurações relativas ao Compiz, né? Quem já conhece o Compiz sabe muito bem que ele tem a ver com as questões de animações para deixar o teu desktop, o teu ambiente de trabalho bem divertido, né? Quem já conhece o KDE, o ambiente KDE, sabe que existe o KWIN, que gerencia também esse tipo de animações. Agora, eu prefiro muito mais o Compiz, por questões de estabilidade e por questões de efeitos também. Agora, se você acha o KWIN melhor, você tem suas razões para também achar ele melhor. Mas aí é bom você assistir esse primeiro vídeo que nós vamos fazer e o segundo vídeo também, para que você depois decida realmente quem é o melhor. Não esqueça de deixar aí a sua inscrição no nosso canal, para que você receba depois a segunda parte desse vídeo aqui sobre o uso do Compiz e as animações que você vai poder fazer para o teu desktop ficar bem bacana usando o Fedora Mate. E aproveitando também, já deixa o seu like aí no canal, tá? Para que a gente possa aparecer mais aí nas visualizações do YouTube e que ele seja sugerido para outras pessoas aí também que trabalham com tecnologia, ok? Bom, então continuando, vamos começar. Primeiro fazendo uma questão de definição, né? Desde o início dos primeiros vídeos eu sempre venho dizendo que o Fedora Mate, eu considero ele para mim o Linux perfeito. Por quê? Porque o Compiz, ele é um projeto que já vem de muitos e muitos anos atrás. Se eu não me engano, é um projeto que já tem praticamente de 8 a 9 anos de idade, ou até mais, pode ser. Então o que acontece? Eu vejo que o Compiz, até um determinado tempo atrás, se não me engano até 2016, ele deixou de ser atualizado, mas a equipe do Fedora, principalmente com essa DE que eu estou usando aqui, que é o Fedora Mate, eles têm feito um trabalho muito bacana de aprimorar um pouco mais a compatibilidade com o Compiz com o ambiente do Fedora, e isso fez com que o Fedora Mate seja a única distribuição que vem com o Compiz por completo, não existe outra. Isso acontece porque em outras distribuições há muito tempo atrás, naquela época do Ubuntu 8 e do Ubuntu 10, existia o Compiz completo com todos os pacotes dele disponível no repositório, mas não sei por que a Canonical, de um tempo depois daquela época do Ubuntu 10.04, eles removeram os pacotes de animações extras do Ubuntu e alguns pacotes de adaptabilidade de cores. Então o Compiz do Ubuntu de lá para cá ele se tornou cada vez mais incompleto. Já o Fedora não, o Fedora ele manteve essa compatibilidade justamente para sempre trazer o Compiz no Mate mais completo, para que você possa usar ele para apresentações de slides, para animações, ou até filmagens, ou até adaptabilidade de quadro que você queira filmar no desktop com algum tipo de animação, né? Então o Compiz ele vai te ajudar não só deixar o desktop mais bonito, mas também ele vai fazer ficar mais animado e não vai ficar aquele desktop feio, chato, que você fica olhando e mexendo o mouse e não vê nada bonito, né? Então, para começar, a gente vai relembrar uma coisinha que a gente viu no vídeo passado, com relação ao nosso amigo aqui, que nós vimos, que é o Compiz Fusion Icon. Lembra dele que nós vimos no vídeo passado, né? E ele está até carregado aqui no cantinho, ó. Nós aprendemos que, normalmente, quando você carrega o Fedora Mate, ele traz essas decorações de janelas, como a gente está vendo aqui, que são as decorações do decorador de janela chamado Marco, né? Então é ele que faz isso daqui. O Marco já é o padrão aqui do sistema. E quando você carrega o Compiz ícone Fusion, que está aqui em cima, né? Como a gente pode ver, deixa eu só ver se eu ativo aqui o mouse para a gente ter uma indicação melhor do mouse. É o que está marcado. Então a gente vai ver aqui, ó, em cima, que no Compiz Fusion Icon a gente tem que selecionar o Emerald, porque são as decorações que vão ser usadas, aquelas decorações lindas que nós vimos na aula passada, no tutorial passado. E você também tem aqui o Select Windows Manager, que normalmente está em Marco, que é o padrão do Fedora Mate. Mas vale lembrar que se você tiver já com o seletor de decoração Esmeralda e você vir aqui selecionar o Compiz, ele automaticamente vai ativar o Compiz junto com a decoração do Esmeralda, né? Então vamos ver como é que ele vai ativar aqui, ó. Já ativou. Aí eu vou abrir uma janela. Você vê que a decoração aqui já veio diferente, ó. A barra aqui de cima já veio diferente, né? Como você pode ver aqui, ó, com o mouse piscando, né? Bom, veio até um pouco transparente, como você pode ver aqui, ó, veio um pouco de transparência. Mas aí é que tá a questão. Será que toda vez eu vou ter que ativar aqui não só o Esmeralda, mas também o Compiz? Então vamos aprender uma maneira de como é que você vai evitar de ficar vindo aqui escolher o Esmeralda e evitar de ficar selecionando o Compiz para que funcione, tá? Então vamos matar esses dois problemas de uma vez só. A gente vem em Sistema, Preferências, Aparência e entra aqui em Gerenciador de Configurações do Compiz, tá? Quando ele abrir esse painel de configurações, que é enorme, né? Aqui a gente vai procurar aqui nesse painel uma opção chamada decoração de janela, aqui como a gente está vendo aqui embaixo, tá? Como você pode ver aqui, ó. Você não desmarca essa opção, porque se você desmarcar, ó, você vê que toda a decoração da janela sumiu. Então se a gente marcar novamente, ela volta. É justamente a decoração do Emerald, né? Então aqui você indo em decoração de janela, você tem aqui uma opção chamada de comando. E nessa opção você deve ter escrito aí alguma coisa relacionada ao GTK Mate, alguma coisa relacionada ao GTK Mate. O que é que você vai fazer? Você vai apagar o que está escrito aqui e vai escrever esse texto que está aqui, tá? Que é justamente o texto Emerald espaço traço traço replace. Por quê? O que que acontece? Você fazendo isso, toda vez que o Compiz for ativado, ele já ativa o Emerald logo de cara. Então você consegue não só carregar o Compiz, como também o Emerald. Então como é que fica? Feito isso, toda vez você não precisa mais disso aqui para rodar o Compiz e o Emerald. Vou até sair daqui, ó. O que acontece? Eu vou mostrar para vocês. Eu vou chamar novamente o Fusion Icon aqui em cima. E eu vou mostrar para vocês que eu vou colocar aqui em Marco novamente, tá? As janelas vão voltar à decoração simples que tinha, ó, a decoração simples, né? E vocês vão ver agora que mesmo sem eu saindo, mesmo eu saindo aqui do Fusion Icon, na hora que eu for rodar aqui o Compiz Start, ele já vai fazer as duas coisas. Ele vai acionar o Compiz e já vai acionar a decoração do Emerald. Então pronto, para a gente conferir, a gente vai abrir uma janela. Pronto, ó, já é a decoração do Emerald. Tanto que se eu abrir o Emerald separadamente agora aqui, vamos aqui em Aparência, Emerald, e eu trocar aqui no Emerald a janela, o tema, ele já vai trocar lá. Queres ver? Deixa eu apertar aqui. Pronto, já trocou a decoração da janela. Então quer dizer, eu não precisei aqui em cima do Fusion Icon para trocar o Emerald e para trocar o Fusion. Ao iniciar o acessórios Compiz Start, ele já faz os dois de uma vez com aquele parâmetro que eu mostrei aqui para vocês ainda agora, né? Deixa eu chamar aqui de novo. Aqui, Compiz Config. Basta você vir aqui em decoração de janela e colocar aqui esse comando para ele já ativar o Emerald de uma só vez, ok, pessoal? Bom, fechando aqui o Emerald, fechando aqui a janelinha. Agora fica a questão: uma vez que eu tenho o Emerald como decorador, escolhida a decoração, e eu já estou com o Compiz ativado, o que é que eu posso fazer para tornar meu desktop melhor? Então nós vamos aprender agora justamente as preferências e configurações dessa tela aqui, que é a tela principal do Compiz, tá? Não vai dar para a gente ver tudo hoje numa única aula, por isso que eu vou dividir em dois tutoriais, porque é muita coisa para explicar. E eu vou fazer de uma maneira um pouco diferente, porque geralmente nos vídeos que existem na internet, Os tutoriais de Compiz, eles ensinam, não chega nem a 30% dos recursos que existem aqui. E eu vou tentar me aproximar, pelo menos nesses dois tutoriais que eu vou fazer, eu vou tentar me aproximar no máximo de 90% ou 95% de todos os recursos que tem aqui, para algumas pessoas não ficarem dizendo, ah, o Compiz não presta, o Compiz só tem isso, só tem aquilo, e na realidade ele tem infinitas quantidades de configurações e ajustes para vocês fazerem, tá? Inicialmente, bora ver essa parte chamada de comandos, tá, pessoal? Aqui em comandos, você pode criar teclas de atalhos para chamar programas específicos, tá? Pode fazer à vontade aqui. Por exemplo, eu vou clicar, primeiro eu vou ter que habilitar, né? Comandos, eu venho aqui, habilito. E agora eu clico na opção para fazer as configurações. Por exemplo, comando 0. Eu vou criar uma tecla de atalho aqui para ele chamar o terminal, mas lógico que eu tenho que saber o nome do binário do terminal que eu estou colocando aqui, né? E já que eu coloquei o nome do executável do terminal, eu venho agora aqui para teclas de atalho, aqui em cima, tá? E eu vou definir uma tecla de atalho para o comando. Nisso, o que é que eu faço? Eu habilito a tecla de atalho aqui, onde eu estou mostrando, e eu vou escolher aqui... Vou escolher Shift, vou escolher Alt, e aqui eu vou definir a tecla final, nessa opção aqui de baixo. Então eu clico aqui e vou definir Shift, Alt, T. Então tá aí, ó, ficou definido aqui embaixo, ó, Shift, Alt, T. Tá? Então agora a gente vai ver se funciona. Eu vou dar aqui Shift, Alt, T. Tá aí, ó, abriu o terminal. Não sei se deu para vocês ouvirem aqui o estalo do teclado, né? Mas vamos lá. Shift, Alt, T. Aí, chamou. Então, eu posso criar aqui, ó, muita, mas muita opção aqui para criar a tecla de atalho para o que eu quiser chamar quando tiver no Compiz, tá? E aqui eu defino cada tecla de atalho de cada binário que eu defini na outra tela, ok? Aqui eu ainda posso definir até pelo mouse. Se eu quiser executar pelo mouse, eu também posso fazer isso aqui, tá? Lembrando que essa primeiras teclas de atalho é para o teclado, tanto que tem um desenhozinho do teclado aqui, como vocês podem ver, ó. Tem, né? Como tem um desenho do teclado. Aqui são atalhos para o mouse. Você pode criar atalhos pelo mouse. Se o teu mouse for aquele de 3 botões e 2 roladores, que são alguns mouses especiais, você pode até fazer muitas combinações aqui, tá? E aqui também eu posso fazer atalhos que ficam na área de trabalho, tá bom? Mas esse aqui já não vem muito em conta porque eu não quero a área de trabalho muito cheia, tá? Então eu acho que deu para entender como é que faz, você cria teclas de atalho aqui no Compiz. Então vamos voltar. Agora vamos aqui para essa parte de compatibilidade Mate. Isso aqui é importante você marcar, porque tem alguns efeitos e alguns recursos aqui de baixo que não vão funcionar se você não marcar essa opção. Tá? E tem alguns ajustes interessantes para se fazer aqui. Vamos lá então em compatibilidade. Você marca como está marcado e vamos lá para compatibilidade. Bom, a primeira coisa é que ele mostra para vocês essas duas opções aqui relativa a esse menu aqui de cima, tá? E essa segunda opção que tem aqui escrita caixa de diálogo executar, ela é o equivalente ao Synapse. Aí pessoal que usa muito Linux para buscar arquivos e programas digitando o nome, tem essa caixa de diálogo do Synapse, mas não é bem o Synapse, na realidade é algo parecido com o Synapse que ele vai abrir. E ele já mostra aqui que as teclas padrões é Alt F1 e Alt F2, Alt F1 para abrir o menu e Alt F2 para chamar a coisa que é parecida com o Synapse. Então vamos fazer assim, vamos dar Alt F1 e ver se ele abre o menu, né? Ó, aí abriu o menu, ó. Tanto que eu estou teclando aqui duas vezes, ó. Ele abre o menu, tá? Muita gente diz que o Fedora não tem tecla de atalho para o menu, mas tem sim. Tá aqui o Alt F1, ó, configurado no Mate, tá? E o Alt F2, que é o equivalente ao Synapse, eu vou teclar aqui, ó, ele abre esse assistente, que no caso eu escrevo o nome aqui do binário e ele vai e procura na lista para mim. Por exemplo, se eu quiser executar o Mate, traço, terminal, ele já me localiza aqui embaixo, eu só faço marcar e mandar executar aqui, ó, aí ele já executa para mim. Então é dois recursos bastante útil para a gente deixar habilitado aqui no Mate, tá? Aí nós vamos para os comandos, tá bom? Esses comandos que a gente tá vendo aqui é para captura de tela. Aqui a gente não mexe muita coisa, por quê? Porque já é o padrão do sistema, é o padrão do próprio Mate. Print screen, como está aqui sendo mostrado, para abrir aquele assistente de captura de tela total. Alt print screen só para tela atual, certo? E aqui tu pode definir mais uma tecla de atalho para abrir um terminal, o que não é muito útil, já que a gente já pode definir essa tecla em outro local, tá? Bom, voltando agora aqui embaixo, a gente vai agora para opções gerais, que tem a ver com a questão de comunicação gráfica, da placa gráfica com o desktop do Mate, tá? Isso é de sumária importância essa opção aqui. E aqui a gente vai resolver um problema que tem a ver com refrescamento, que é a taxa de refrescamento do vídeo, e a questão de trim de vídeo, ou a questão de tearing de vídeo também, que o pessoal aí às vezes reclama, tá? Então a gente vai em opções gerais, e aqui em opções gerais, uma das coisas úteis que você pode fazer aqui é aqui na opção de definições do ecrã, tá? Então a gente vai aqui em definições, e aqui, por exemplo, se você perceber que a imagem, depois que você ativa o Compiz, né, a imagem do texto ou a imagem dos desenhos está muito ruim, o que é que você pode fazer? Você pode vir aqui e colocar para melhor, tá? Porque aí qualquer animação que for feita vai ficar num desenho mais bem definido, tá? Mas aí você perde um pouquinho de desempenho, tá bom? Mas como eu quero desempenho, eu vou deixar em rápido. Bom, iluminação não é recomendado você ativar, porque você vai perder um pouco de desempenho na parte de animação gráfica. Agora, isso é importante, detectar taxa de atualização. Por quê? Porque se por acaso eu precisar de algo, ou jogar um game, ou alguma coisa que precise mais do que esses 60 Hz aqui, ele já vai esticar um pouquinho com essa detecção automática. Agora, se eu quiser precisão aqui nessa taxa de atualização, eu tenho que fazer um comando aqui no terminal que vai me ajudar a obter essa taxa de atualização, que é o comando xrandr, tá? Como vocês podem ver aí, ó, xrandr. Quando eu der o comando, eu vou até diminuir aqui o texto, porque senão não vou conseguir ver tudo, né? Então deixa eu dar o xrandr de novo. E aqui no xrandr, a gente vê bem aqui, ó, deixa eu ampliar o texto de novo. Bem aqui a gente vê, ó, que o LVDS, aqui o LVDS, como eu estou marcando aqui, ó, com o mouse, o LVDS do meu monitor aqui do computador, ele aguenta a taxa de refrescamento no máximo, nessa lista aqui que eu estou vendo, ó, no máximo a 60 Hz. Então, se eu tivesse aqui um refrescamento maior, além de 60 Hz, eu colocaria lá. Mas como ele está avisando para mim que não vai além de 60 Hz, então eu não posso mudar lá o valor. Então a gente volta para lá e vamos deixar aqui mesmo em 60 Hz, tá? Detectar saídas é importante, porque está marcado. Porque se por acaso você tiver um monitor secundário ou alguma outra tela conectada, o Compiz já dá o jeito de se adaptar com essa tela, até por causa de um recurso que a gente vai ver mais na frente aí, que tem a ver com isso daí. Tá? Gestão de saídas, tá? É sempre bom você deixar modo inteligente. Por quê? Porque aquele que tiver a saída maior vai ser o desktop principal, tá? Outra coisa importante é você checar aqui se a resolução que está definida aqui é a resolução que você está usando. A gente pode checar isso indo aqui em aplicativos, aliás, sistema, preferências, hardware e monitores. Então eu estou usando 1366 por 768 em 60 Hz. Tem outros hertz maior? Não, tem menor. Então vamos deixar em 60. Então tá ok aqui, ó. Se eu tivesse usando uma resolução errada aqui no Compiz, eu iria aqui em novo e colocaria aqui da seguinte forma: o valor x vezes o valor de y, certo? Acho que é traço, vamos só conferir aqui. É mais, né? O sinal de mais. Então deixa eu editar. Então seria mais 0, tá? Você fazendo isso, a resolução já é colocada. Só que veja bem, quando você tem essas listas que você adiciona, Geralmente ele só vai usar o primeiro. Para ele usar alguma outra, você tem que passar essa para cima. Por exemplo, eu vou passar essa para cima aqui, ó. Ele mudou, ele vai usar essa, tá? Mas eu vou passar a que tá certinha, que é a 1366, e essa aqui eu vou excluir. Foi só para mostrar para vocês como é que faz, tá? Agora, se vocês não querem atraso nem performance, sempre deixem marcada essa opção Sync to VBlank, tá? Deixa ela marcada. Então nessa tela aqui existe algumas opções para você ajustar o modo que o Compiz vai trabalhar com mais de um monitor e a forma do detalhamento e da velocidade que ele vai refrescar a imagem quando estiver fazendo as animações, tá? Bom, outra coisa importante, eu vou pular essa opção que aqui não tem nada tão útil assim, tá bom? Mas eu vou na opção de teclas de atalho também não, que não é tão útil, porque a gente já define isso aqui lá na outra tela. E o tamanho da área de trabalho, isso é importante, por quê? Porque a gente depois vai transformar essa área, zona de trabalho aqui, num cubo, tá? E para a gente transformar num cubo, é importante que ela tenha 4 faces horizontais por uma vertical. Agora, se você quiser criar um tetraédano ou alguma coisa assim diferente do cubo, você pode mudar essas definições. Esse 4 aqui, ele vai definir a quantidade de áreas de trabalho numa só linha, como você pode ver aqui, ó, como eu vou mostrar para vocês aqui, ó. Você tá vendo aqui que tem 4 aqui em cima, né? 4 áreas de trabalho. Então é justamente isso, são aquelas 4 áreas de trabalho que ele vai utilizar para fazer o nosso cubo da área de trabalho, tá? Bom, vamos agora para ver algumas questões de acessibilidade de aparência, para melhorar a aparência ou alguma coisa que venha te ajudar a mostrar melhor como é que as coisas aparecem aqui na tela, tá bom? Vamos começar primeiro com adicionar tratador. Bom, então vamos lá. Primeiro, o que seria adicionar tratador, né? Eu coloquei aqui até um arquivo de texto para vocês, que esse arquivo eu vou até publicar depois nos comentários aí do vídeo, tá? Que vai ajudar vocês a entenderem aqui as finalidades de cada opção que existe, tá? Em relação ao Compiz. Então vamos ver aqui, por exemplo, ó, o tratador, ele nada mais é do que definir tons escuros para áreas não ativas por trás das janelas ativas. Isso aqui vai ser útil para vocês, deixa eu dar um minimizar aqui, vai ser muito útil para vocês, porque às vezes a gente tem muitas janelas abertas, né? Por exemplo, eu vou abrir uma aqui, vou abrir aqui a calculadora, para dar um exemplo, né? E às vezes eu não sei quem é que está aberto, quem é a janela ativa, né? Então nesse caso, uma das maneiras de eu saber isso aí é utilizar esse recurso, o tratador. Então o que é que eu vou fazer? Eu vou marcar aqui essa opção, isso principalmente para quem tem dificuldade visual de localizar as coisas. Então você entra aqui no tratador e você tem uma tecla que já é pré-definida aqui, ó, é a tecla Super P. Super, para quem não sabe, é aquela tecla bandeirinha do Windows que fica lá embaixo por aqui no teu teclado, tá? Então ele está dizendo que se você apertar Super P, ele vai fazer o tratamento da janela de uma forma que você vai conseguir identificar melhor quem é a janela, tá? Então, por exemplo, se eu tiver aqui com a calculadora e eu quiser saber qual das três, né, e eu tiver com dificuldade visual, eu simplesmente aperto a tecla da bandeirinha do Windows e P. Então você vê que ele mostra quem é a janela ativa, né? E se eu troco para outras ativas, ele só mostra de forma bem clara a janela ativa, né? Só a janela ativa. Então ele não deixa as outras janelas se sobressaírem na mesma cor da janela ativa. Isso é ótimo para quem tem dificuldade visual, tá? E se eu quiser desativar o recurso, eu aperto a mesma tecla que eu ativei, no caso, bandeirinha P. Aí o recurso é desativado. Agora, se você quiser personalizar a tecla de atalho, em qualquer opção dessas aqui do Compiz é muito simples. Basta você clicar aqui, você pode trocar a tecla que você vai usar aqui, né? E aqui embaixo, nesse botão, você seleciona outra combinação. Por exemplo, eu não quero que seja mais Super P, eu quero que seja Alt, Ctrl, e aqui eu vou escolher a tecla, eu quero que seja Alt, Ctrl, P. Então eu teclo as três juntas e ele já me define aqui embaixo, ó. Você vê que se eu der OK, ele já trocou aqui, ó. Quer ver como funciona? Ctrl Alt P, ó, já ficou, né? O recurso de iluminar somente a janela ativa já ficou ativo já. Então, se eu quiser desativar, Ctrl Alt P. Mas eu vou deixar no padrão que estava, tá? Eu não gosto muito de mudar os padrões. Então eu vou deixar Super, que é a tecla do Windows, Super P, ok? Bom, ele tem aqui opções diversas que vai permitir você definir para a janela que vai ser iluminada ou que vai ser apagada os brilhos, saturação e opacidade, tá? Então, se você quiser fazer um reajuste para mais escuro, mais claro, você pode fazer nessas opções aqui, ok? Bom, então vamos voltar e vamos ver outro recurso de acessibilidade para quem sofre da vista ou tem problema principalmente de reconhecer as cores, né? Como está na nossa listinha que eu fiz, nós temos aqui o filtro de cor, como você pode ver aqui. O que é que diz? Cria padrões de cores de acessibilidade para quem tem problemas de enxergar as cores. Olha, isso é muito bom para quem tem esse problema de enxergar as cores, né? Então vamos lá, como é que funciona? Primeiro eu vou ativar o filtro e vou aqui em filtro de cor. Quando eu tiver aqui em filtro de cor, ele já me mostra aqui essa lista, que é todas as listas de filtros que ele vai usar para mudar as cores da tela. Eu posso remover aqueles filtros que eu não goste, mas o ideal é deixar todos aí, porque uma vez ou outra, dependendo do problema que a pessoa tem visual, pode até ser útil, né? Bom, então como é que funciona? Vocês têm que entender bem essa parte de cima, senão vai gerar confusão, tá? Nós temos aqui três teclas de atalho que ele define com Alt Super F, Alt Super D e Alt Super S, S, F, D, S. Então lembrem o seguinte, você vai usar a tecla Alt Super F quando você quer mudar a filtragem de uma janela específica, a janela ativa, tá? A janela que está na frente. Agora, se você quiser mudar as cores da tela por trás da janela ou de toda a tela, já é o D, que você vai usar o Alt Super D. Agora, para fazer a mudança entre os tipos de filtros de cores, independente se você escolheu janela ou escolheu tela, já é o Alt Super S, tá? Então vamos fazer para ver como é que fica. Eu vou querer que essa janela aqui do Compiz é que mude o tratamento de cores dela, tá? Então para isso eu vou teclar agora Alt Super F. Eu teclei e não aconteceu nada, mas para o Compiz ele já sabe que é essa janela só que ele vai ter que mudar. Agora, para mim fazer as mudanças, eu já vou para troca de filtro, que é o Alt Super S. Então vamos lá, ó, tá vendo como tá trocando, ó, as cores, ó, só da janela ativa, tá? Isso ajuda pessoas que também estão com dificuldade visual, ó. Você vê que ele vai mudando, ó, certo? Deixa eu voltar pro original. O negócio é você saber as cores do original, né? A gente pode comparar com aquela janela que tá ali do lado, ó. Pronto, esse é o original, tá? Era as cores original que estavam. Deu para entender então? Beleza. Então vamos partir, voltar aqui. Então já ajudamos o filtro de cor, o tratador para enxergar melhor a janela que vai ficar iluminada, e vamos para a lupa, né? Lupa, quem não lembra da lupa do Windows, né? A lupa do Windows é muito interessante, que ela amplia bastante a tela para você mover com o mouse, mas essa lupa aqui é uma lupa de região, né? Nós temos uma de zoom de desktop, que são essas duas aqui que a gente vai ver depois, tá? Mas essa lupa é a lupa de desktop, aliás, lupa de região. Então como é que funciona? A gente marca ela, já está ativa, e a gente vai aqui em lupa para isso, para saber qual tecla que ativa ela. Aqui está marcando como Super M, né? Mas aqui, se você observar, eu tenho dois atalhos de mouse com desenho verde aqui do mouse. Eu tenho para aumentar zoom com um botão e diminuir zoom com um botão, segurando a tecla Shift e Super. Então veja o que eu posso fazer. Eu posso iniciar com o teclado, dando Super M, que é o que eu vou fazer. Tá aí, apareceu já a lupa, ó, você vê que está ampliando. E eu posso aumentar ou diminuir o zoom segurando Shift, a bandeirinha do Windows, que é a tecla Super, e usando o mouse, ó, a bolinha do mouse, aquela bolinha de rotação do mouse. Eu posso ampliar e diminuir, certo? E se eu quiser encerrar ela, muito simples, eu dou simplesmente Iniciei ela aqui, né? E se eu quiser encerrar, eu dou bandeirinha M. Aí ele encerra a lupa de novo, que é o Super M. Agora, se eu quiser fazer alguns ajustes visuais nessa lupa, eu vou aqui para geral. E em geral eu tenho três tipos de lupas, tá? Eu tenho a simples, que é essa aqui que nós vimos, ó. Certo? É essa aqui que nós vimos. Nós temos aqui a de sobreposição, que é essa aqui que parece a lupa de detetive, muito bonita, né? Por sinal, você pode fazer ajustes em qualquer uma dessas lupas que eu vou mostrar. E tem a de olho de peixe, que é essa aqui que parece mesmo aquela visão de olho de peixe, ó. Deixa eu só aqui, ó, como fica distorcida, igual a visão cúbica. Cúbica não, visão radial, né? A gente chama isso aqui de visão radial de peixe, né? Como você pode ver aqui, ó, na tela, dá um efeito muito bacana, né? Bom, agora tudo isso, deixa eu dar um Super M de novo. Tudo isso pode ser ajustado aqui embaixo. Por exemplo, essa de sobreposição, que é aquela lupa do detetive, eu posso ajustar aqui, ó. Aí eu posso definir a questão de ampliação aqui, ó, dela, e posso até escolher outra imagem. Eu posso trocar a imagem dela para uma imagem que eu tiver de uma lupa desenhada aqui. Posso trocar indo aqui e escolhendo o arquivo, tá? Bom, o olho de peixe também, olha, eu posso mudar o raio, que é justamente a abertura do raio do olho de peixe, eu posso mudar. E naquela que é um quadradinho simples, eu posso definir aqui os parâmetros também de tamanho dela. Então eu posso personalizar os três tipos de lupas aqui, tá? Então você já sabe para que vai servir isso aí, tá? O único problema que você já deve estar vendo a essa altura é que você tem que decorar esses atalhos totalmente, né? Quem geralmente usa Compiz todo dia já sabe esses atalhos de cor. É uma questão só de treinar todo dia e se acostumar, tá? Bom, outro recurso de acessibilidade muito legal que tem é esse mostrar cursor do rato ou mostrar cursor do mouse, né? Eu vou ativar aqui e nós vamos clicar em mostrar cursor do rato, quer dizer, do mouse, né? E é interessante porque às vezes a gente joga o mouse, ó, aqui para fora e a gente, meu Deus, cadê o mouse? Ou às vezes ele sai de um desktop e vai para outro desktop de outra área, às vezes se mistura com alguma cor que você não enxerga, né? Por exemplo, eu botei ali num lugar que fica difícil de enxergar ele, né? Mas tem uma maneira melhor da gente achar o mouse? Tem, é com essa opção aqui, de mostrar o cursor do rato. E a gente pode até usar isso aqui para servir como guia de alvo, para quem está fazendo alguma apresentação sobre mapa ou alguma coisa assim. Então vamos ver como é que funciona. Diz aqui que a tecla para iniciar é bandeirinha K ou Super K, né? Então se a gente fizer isso, ó, a gente vê que já aparece aqui umas estrelinhas, ó, ao redor do mouse. Muito bonitinho para quem quer brincar com criança na tela do computador. Muito legal. Agora, isso dá para ser ajustável? Dá sim. Você vem aqui em opções de partículas e você troca aqui a cor, né? Você troca aqui essa mistura. Vamos colocar as partículas vermelhas para ver se realmente vai mudar de vermelho, né? Bora ver. Ó, agora ficou vermelho, tipo um fogo aí, ó. Vamos clicar em mistura, ele tá misturando mais, né? Partículas de cores aleatórias. Olha só que legal, gente, como fica, ó. Em cores aleatórias, fica muito maluco assim, né? Mas eu não gosto, eu gosto de uma cor específica. Então vamos colocar no amarelinho de novo. E tá aí. Opa, não é nem esse o amarelo, é o outro. Então tá aqui o foguinho de volta, né? Das estrelas. E aqui você pode, nessas opções, nesses números, você pode dimensionar o tamanho das partículas, quantas partículas, se eu quiser menos estrelas, né? Por exemplo, eu vou querer aqui número de partículas, eu vou reduzir para 10 partículas. Fica bem pequeno mesmo. E na hora que eu ativar, ó, você vê que são pouquinhas estrelinhas agora, ó. São pouquinhas estrelinhas, né? E se eu quiser concentrar mais essas estrelinhas numa região, eu posso fazer aqui em... cadê? Emissor, raio. Eu posso vir aqui em raio e diminuir o raio. Diminuir para 10, ó. Você vê que agora ficaram bem próxima do mouse. Olha que legal ficou, como se o mouse estivesse lastrando estrelas aí no céu, né? Então você pode fazer todos os ajustes necessários aqui para colocar o mouse do jeito que você quiser, tá? Agora tem um outro recurso interessante aqui também, que é esse de cima, é o Crosshair Options. Em Crosshair Options faz com que você ative o mouse como se fosse um alvo. tá? Isso você ajusta aqui, ó, ou você escolhe partículas, ou escolhe crosshair, ou escolhe os dois. Eu vou escolher os dois, ó. Então, ó, como ficou, ó. Ficou um alvo que é seguido com o mouse e com as partículas de estrela, né? Mas eu não quero as partículas, eu quero só o alvo. Então pronto, eu desativei partículas e ficou só o alvo. E aqui nessa terceira tabulação de menu, eu posso ajustar aqui a largura das linhas, tá? A distância das linhas para o mouse e a cor das linhas, né? Vamos colocar aqui vermelho. Vou colocar vermelho, ó, ficou diferentão, né? Vamos colocar verde. Ó, ficou até melhor. E eu vou estreitar mais as linhas, vou colocar aqui 1 para ficar bem fininha a linha, ó. Olha como ficou, bem fininho. Então, isso aqui seria até útil para quem estiver fazendo desenho, sketchups ou alguma coisa, para saber com o mouse aonde realmente está indo o linear vertical e o linear horizontal do desenho que você está fazendo, entendeu? Então, é muito útil para isso aí. E já vimos que para desativar, como a gente viu aqui, né, é só dar bandeirinha K. Então, bandeirinha K já desativa. Vira como é útil, né? Esse recurso aí para usar o mouse para outras coisas. Bom, esse negativo aqui, ele pode ser útil em dois momentos, tá? Que eu vou explicar para vocês esse negativo. No primeiro momento, ele pode ser útil para você inverter a tela inteira para o negativo, inverter as cores como se fosse uma película de negativo. Ou você pode estar com uma imagem na tela e você quer que essa imagem inverta em negativo para você ver como seria a película negativa dessa imagem, de uma foto, de um vídeo, alguma coisa assim, né? Então vamos ativar o recurso, né? Ele diz que existe conflitos com outros plugins, né? Sempre que aparecer, pessoal, esses avisos de conflito e vocês quiserem manter o recurso que vocês estão utilizando, sempre escolham essa opção aqui, ó, do lado direito, não escolham do lado esquerdo, tá? Então vamos escolher aqui e apareceu novamente aí, ó, dizendo que eu tô com conflito de atalho aqui, ó. Ele tá avisando que eu tô com conflito de atalho com a lupa, certo? Mas eu vou mandar novamente, como eu falei, ó, marcar aqui para resolver o conflito, tá? Então clicou aqui, já tá resolvido. Então se a gente for ali ver quais são as teclas de atalho, ó, tá aqui era o problema, ó. Era o Super M, esse que era o conflito. Então eu posso depois mudar esses atalhos, não só aqui no negativo, mas eu posso mudar lá na lupa também para não ficar mais esse conflito, ok? Mas pelo menos ele me avisou, olha que bacana. Pelo menos ele avisa esse conflito. Agora, alternar janela, só a janela em negativo seria Super N. Então vamos ver essa janela no negativo. Opa, tá ativado. Ué, não ativou o negativo. Vamos tentar aqui alternar área de trabalho em negativo, né? Já tá aqui. Ó, a área de trabalho ficou negativa. Totalmente como se fosse negativo, ó. Se a gente for lá minimizar, deixa eu minimizar aqui, ó. Opa. Se querer eu minimizei. Então, se eu for aqui, ó, até o fundo da área de trabalho, vamos ver aqui como é que ficou o fundo. É, ele não coisou o fundo, mas as janelas que estavam por trás na área de trabalho, todas ficaram negativas, tá? E para mim desabilitar, eu dou o mesmo comando, né? Super M, certo? Bom, outra coisa que eu posso fazer é as janelas que tiverem agrupadas aqui nessa barra de tarefas aqui de cima, o que tiver agrupado, ele também pode, você pode criar uma tecla de atalho para inverter as janelas que estiverem agrupadas nessa opção aqui, tá? As outras opções já não são tão interessantes assim você trocar, tá? Porque já é padrão mesmo dele fazer isso. Então, se você um dia precisar um negativo de uma janela, por exemplo, vamos ver essa aqui, né? Essa aqui eu consegui fazer o Alt N só da janela, ó, tá? É porque a do Compiz ele não consegue fazer, mas eu consegui dessa daqui fazer, né? E Alt N, e Super N desativa dessa janela. Bom, uma coisa que é importante eu explicar para vocês é que uma vez que você está com o Compiz ativado, a exposição de escala das janelas em miniatura para você escolher qual janela utilizar sempre será esse canto superior aqui, ó, esse canto da tela, tá? Então se eu apontar para o canto, ó, ele me mostra todas as janelas abertas e eu clico para escolher a janela ativa. Se eu for de novo, ó, e clicar noutra, ele mostra. Então lembra que uma vez que você ativou o Compiz de imediato, sempre será esse canto aqui que permite você alternar a janela ativa. Beleza, deu para entender o negativo então, como é que funciona. Vamos voltar. E agora a gente vai para a questão de opacidade, brilho e saturação, tá? Eu vou marcar aqui e vamos abrir a opção. Gente, isso daqui só vai ser útil de verdade, essa questão da opacidade, quando você quiser que ele torne as outras janelas por trás ou o que tiver por trás mais opaco, tá? Para você saber identificar também quem é a janela ativa. Então, por exemplo, ele diz aqui que para mim aumentar a opacidade, aliás, é fazer a janela ficar mais opaca, não é a área de trabalho, tá? É a janela. Então, por exemplo, se eu quiser aumentar a opacidade, ele me mostra aqui que seria Alt e o botão. Então vamos segurar Alt, ó, como ficou mais opaca, tá vendo? Isso é útil para mim ver por trás quais são as janelas que estão por trás. Às vezes eu não consigo, né? Então, tornando ela opaca, eu consigo ver qual é a janela que está por trás, tá? Então é muito útil essa opção. O brilho aqui não funciona, por isso que vem desabilitado. Mas por que não funciona? Porque o controle de brilho da janela, ele é feito pelo hardware e não aqui pelo Compiz. Caso o teu hardware fosse fraco ou o tipo de tela que você estivesse usando não for LCD e não for LED, for outro tipo, aí essas opções sim vão ser úteis para você. Mas aqui nem adianta eu mexer aqui, como eu estou usando uma tela de LED, o controle de brilho é do hardware, tá? E a mesma coisa é a saturação, o nível de cor também. Então a opacidade aqui vai ser muito útil para você ver o que está por trás da janela, ok? Então vamos voltar aqui e agora nós vamos para tornar opaco, né? A gente vê até naquela lista que eu fiz aqui para vocês que o tornar opaco vai fazer o quê? Faz com que todas as janelas fiquem opacas para você visualizar melhor uma janela que esteja impedida de ser vista no momento que o mouse pairar sobre ela. Olha que legal! De repente eu não consigo acessar uma janela, mas eu quero ver o que tem lá naquela janela, né? Então essa opção vai ajudar todas as outras a tornarem opacas para mim poder enxergar aquela janela que eu não enxergo. Então vamos ativar o recurso e vamos entrar aqui na opção do recurso para ver qual é a tecla que ativa ele. Ele diz aqui que é bandeirinha O, mas eu não sei nem se isso é 0 ou é O, mas acredito que seja O, né? Então vamos ver como é que funciona. Eu vou dar aqui bandeirinha O e vou pairar o mouse aqui. Ó, gente, você pode ver aqui, ó, que eu mudando de uma janela e saindo para outra, ele apaga as outras janelas para aparecer só aquela que eu tô. Por exemplo, não tem essa janela que está aqui por trás, ó. Eu só fiz apontar, eu nem cliquei nela. Ó, agora eu vou apontar para trás, ele já escondeu a outra, ó. Tá vendo? E a outra dá para ver aqui uma sombra. Se você prestar atenção, dá para ver a sombra da outra ali, ó. Certo? Então, por exemplo, se eu, vamos chamar, digamos, a calculadora que está aqui, né? Mas eu estou com essa janela e não consigo ver o que tem ali na calculadora. Então, se eu apontar para a calculadora, ó, ele já me mostra, mesmo sem eu precisar clicar na calculadora. Então, isso é um recurso muito interessante aí para ajudar na visibilidade dos locais onde o mouse parar, tá? Mas eu aconselho você só habilitar quando precisar desse recurso, tá? Então, eu vou desabilitar... Opa! Eu vou desabilitar ele aqui para só usar quando precisar. Então você vê que ele já... Vamos desabilitar aqui também. Aliás, não. É o tornar opaco. Já foi desabilitado aqui. Bom, então a gente vai marcar aqui, né, a opção do zoom. Lembra que tem que resolver aqui o conflito, se tiver algum. Sempre escolhendo a opção da direita. Uma vez marcado, a gente vem aqui agora para configurar e você vê que já tem aqui indicando que a tecla do Windows, que é a Super, mais o botão do mouse, mais a roda do mouse, né? A gente consegue agora fazer o zoom e conforme a gente anda com o mouse, a gente vê que o mouse ele vai mostrando a parte do desktop com relação ao mouse, conforme o mouse vai mexendo. E para desfazer o zoom, a gente roda a rodinha do mouse segurando a tecla do Windows no sentido contrário, né? Pois bem, agora eu posso aqui parametrizar algumas coisas com relação ao comportamento do mouse nesse zoom, tá? por exemplo, sincronizar mouse. Se eu desmarcar essa opção e na hora que eu fizer o zoom, né, o mouse já não mexe o desktop junto, ó, e eu nem consigo arrastar, aqui o desktop nesse zoom, né? Por quê? Porque eu tenho que fazer aqui, marcar uma opção chamado cadê? Acho que é no escalonamento, não. Eu acho que esse mouse panning aqui, ó, fazer esse mouse panning. Quando eu ampliar, você vai ver que o mouse ele já faz um determinada centralização, ó. Ele faz uma centralização quando eu mexo ele, ó, tá? Mas isso não é muito bom, tá bom? Então vamos desmarcar aqui o panning, certo? E marcar mesmo a questão de tornar sincronizar o mouse com a tela, tá? Outro recurso interessante que a gente tem é o centralizar o mouse, que você pode criar uma tecla de atalho para que o mouse fique centralizado, tá? Automaticamente sempre no meio da tela, quer dizer, a tela se mexe, mas o mouse fica sempre no meio, tá bom? Outra coisa interessante é você mudar o tamanho do mouse aqui, ó, tornar o cursor dimensionável. Então conforme você ampliar, o mouse também vai ampliar, mas só tem um problema, olha o que acontece. Você vai ter dois mouses se você observar, um miudinho e um grandão, né? Então o ideal, o que que seria? Ele não mostrar o outro mouse, tá? É como diz aqui, ó, restringir o cursor do mouse à área ampliada, né? Então, não, nessa não, essa aqui, ocultar o cursor original do mouse. Então nós vamos ocultar e na hora de ampliar, ó, o mouse amplia sem aquele mouse pequenininho aparecendo, tá? Ok? Agora, você viu que ele aumentou demais, porque ele não está aumentando conforme a escala. Então você pode vir aqui, ó, nessa opção, escalonamento dinâmico do mouse. Então você marca aqui e agora você vai ver que conforme você for ampliando, o mouse também vai junto à ampliação dele, tá? Então muito útil essas opções aqui, tá, pessoal? Aqui já no movimento da área, né, movimento da área, você pode fazer outras teclas de atalho para mudar a forma que a área vai se movendo, conforme você vai passando o mouse sobre ela. Então deu para ver que esse zoom melhorado aqui é muito útil para quem está fazendo apresentações e quer ampliar uma imagem ou uma coisa qualquer que durante a apresentação. Então vamos voltar aqui. Outro recurso que a gente vai ativar, mas esse recurso ele só vai servir para quando nós tivermos o cubo da área de trabalho. Então eu vou explicar para vocês como funciona isso depois, quando eu tiver o cubo da área de trabalho, tá? Então vamos lá. Esse alternador de visualização e esse camada de widgets, nós vamos pular porque nesse Fedora Mate ele não tem muita utilidade. Para quem usava o Ubuntu com o Unity e aquelas versões antigas do Ubuntu que dava para usar o Compiz, essa opção tem utilidade lá no Ubuntu, mas aqui no Fedora Mate elas não vão ter muita utilidade, então nós vamos pular essas duas opções. Agora a gente vai para clonar saída, isso é um recurso muito interessante. Eu vou ativar aqui e vamos entender como é que funciona. Vamos supor, aqui nós temos 4 áreas de trabalho, né? Nessa tela aqui nós temos 4 áreas de trabalho, mas vamos supor que por acaso você tem 3 telas ligadas ao seu computador, você tem 3 monitores, e se for um notebook, é provável que você, se for um notebook mais do que híbrido, você tenha pelo menos 2 outras saídas de tela que não são conjugadas, quer dizer, são independentes, além do teu LVDS, que é a tela aqui do teu notebook, né? Bom, o que acontece que normalmente quando se trabalha com extensão de área de trabalho, a gente sabe que nós temos uma área de trabalho para cá, uma área de trabalho para lá, ou outra para cima, outra para baixo, depende de como você organizou as suas áreas de trabalho. Então se você quiser clonar a tua área, essa principal, essa área de trabalho principal, você quiser clonar para um desses monitores, é bem simples de se fazer isso. Você vem aqui, ó, e já diz que você segurando a tecla Shift Super e o botão 1 do mouse, segurando os dois, que seria o Shift, a bandeirinha do Windows e o botão do mouse, você já joga a tela para o monitor que você quiser. Da seguinte forma, ó. Vamos supor que eu queira jogar uma cópia dessa tela para o monitor aqui da esquerda, né? Então eu seguro aqui Shift Super, pressiono o mouse e já tenho a cópia da tela aqui, ó, na mão, circulando. Aí o que é que eu faço? Eu jogo para cá, eu jogo lá para o outro monitor, para outra extensão da área de trabalho. Quando eu fizer jogar ele lá para a extensão da esquerda da área de trabalho, ele vai fazer com que aquele monitor da esquerda seja um clone dessa tela principal aqui, com essa opção de clonar a saída, ok? Mas como eu não estou com outra tela ligada aqui, eu vou desmarcar por enquanto. Agora vem a parte bacana, né? A parte muito interessante e bonita aqui do Compiz, que é o cubo da área de trabalho, ok? Bom, primeiro que essa opção aqui, o cubo da área de trabalho, ela trabalha em conjunto com o girar cubo. Então o que é que você vai ter que fazer? Você vai marcar os dois, marca um e depois marca o outro, tá? Então, uma vez que você marque, como é que você pode testar para ver se o cubo já está funcionando? Uma maneira é você segurar a tecla Ctrl Alt e você tecla para a esquerda e para a direita. Se por acaso o cubo rodar, como está rodando o cubo de quatro lados aqui, então é sinal de que o cubo já está funcionando. Outro recurso interessante do cubo é que se você teclar Ctrl Alt seta para baixo, ele desdobra o cubo em quatro faces. Então você pode até aqui, se quiser, aqui não, mas no outro recurso que eu vou mostrar para vocês, que você pode até gerenciar as janelas dentro de cada área de trabalho dessa daqui, tá? Então, outro recurso interessante é que se você segurar a tecla Ctrl e Alt e arrastar de qualquer lugar da tela, você já gira o cubo de forma transparente, ó. Você já gira ele. Agora vem a pergunta, eu posso fazer ajustes visuais melhor nesse cubo? Posso sim. Então como que você vai fazer? Primeiro você vem aqui em cubo da área de trabalho, nessa opção aqui, ó, tá? E indo aqui, você tem as teclas de atalho que eu acabei de explicar para vocês, né? Certo? Aqui tem um modo de saída, mas esse modo só vai ser útil se tu tiver mais de um monitor, tá? Agora vamos para a parte aqui de cima que é importante, comportamento, tá? Se eu marcar essa opção aqui dentro do cubo, eu marcando ela, quando eu girar o cubo, eu vou ver que eu estou girando da parte de dentro, ó, e não da parte de fora mais do cubo, né? Você pode ver aqui por baixo, ó, eu estou na parte de dentro do cubo e não na parte de fora. Até, por exemplo, se eu girar aqui na área de trabalho, ó, eu tenho a impressão que eu estou girando por dentro e não por fora. Então vamos desmarcar aqui, certo? Aqui eu tenho os ajustes de aceleração, eu posso fazer ele rodar mais lento, mais rápido, entendeu? É só fazer os ajustes aqui. Em aparência é que tem muita coisa bacana que dá para a gente configurar aqui. Você tá vendo essa cor aqui azul marinho? É essa cor aqui de baixo, ó, de translucidez do cubo. Aqui de cima que tem escrito até o nome da tua distribuição aqui, que é o Fedora, né? Então eu posso mudar essa cor. Vamos fazer um teste, mudar para amarelo. Vamos ver que ficou amarelo. Ó, ficou amarelo, né? Mas tem gente que prefere usar o preto aqui. Então vamos ver como é que fica o preto. Né? Ó, ficou bacana, eu achei bem melhor o preto, então vamos deixar o preto aí. Bom, outra coisa importante que em relação ao topo do cubo, você viu aqui que tem o nome da tua distribuição aqui, ó, no topo do cubo, você pode pedir para ele esticar esse texto do cubo para lá. Então para isso você só marca essa opção, ó. Se a gente for rolar agora, ó, tá esticado, mas eu não gostei, então eu vou desmarcar. Mas vem a pergunta, será que eu posso trocar esse Fedora por uma outra imagem? Posso sim, bem aqui está dizendo, ó, o nome do arquivo. Então você pode fazer como eu ensinei, você pode buscar um novo, né? Buscar aqui o caminho do arquivo, deixa eu pegar um arquivo aqui, pegar em imagens, deixa eu pegar aqui uma imagem, tá aqui, dessa caveira, né? Então eu dou fechar e boto ela aqui para cima, passei a primeira, a ativa. Então quando eu rolar o cubo agora, ó, tá aqui a caveira, ó, ficou muito doida aqui a caveira, né, da Apple. Então tá aí a caveira da Apple para a gente utilizar. Bom, outra coisa importante é o ajustar a imagem que eu expliquei, né, que você fazendo isso, ó, ele tenta esticar para caber lá, né, a imagem. Agora uma coisa importante é esse Sky Dome aqui, Tá? O Sky Dome, o que que ele é? Essa parte de trás, amarela, essa parte branca e azul que você está vendo, é o chamado plano de fundo do céu, do domo, aliás, do céu do cubo. Então o que que você vai fazer? Você vai aqui marcar o Sky Dome para usar uma imagem, ó. Aqui já está sem imagem, ó. Não tem imagem nenhuma, está tudo preto, né? Então eu vou marcar aqui para definir uma imagem. E aqui eu posso definir qual imagem utilizar. Eu vou utilizar uma aqui que eu baixei do astronauta. Bom, então vamos achar aqui o astronauta. Vamos ver se está em download. Está aqui ele. Então eu já escolhi o astronauta, né? Ele já está aqui marcado como imagem a ser utilizada. E a gente vai agora rodar o cubo para ver ele lá atrás. Ó, oh, como ficou bacana, ó. O astronauta lá atrás, ó. Como você pode ver aqui, ó. É, como você pode ver, ficou lá atrás o astronauta. E vem uma opção que é interessante, que é o animar Sky Dome. Se eu marcar essa opção, na hora que eu girar o cubo, a gente vê que a imagem lá de trás ela também gira, ó. Como você pode ver, ó, o astronauta girando ali, mas geralmente fica um pouco deformado, então eu já não gosto muito de usar essa opção. Ela é melhor para paisagens específicas, mas não para aquele tipo de imagem que a gente escolheu, né? Outra coisa interessante que a gente pode fazer é a questão do comportamento aqui visual do cubo, tá? Por exemplo, deixa eu ver aqui, cor transparente, ó, cubo transparente, tá? Então a gente vai fazer o seguinte, ó, nessa questão da transparência, a gente pode definir aqui a transparência que ele vai usar por dentro ou por fora, tá? Mas geralmente a gente não mexe, a gente deixa essas opções que estão aqui. Bom, feito todos os ajustes aí e o cubo rodando, beleza. Agora a gente vai voltar aqui numa outra opção, que é essa aqui, girar cubo. Essa opção aqui que a gente marcou junto com essa, lembra? Então aqui em girar cubo a gente vai ter duas opções interessantes, ó. Primeiro, essa questão do zoom aqui, ó, né? Essa questão do zoom é o afastamento dele em relação à tela inteira, porque você vê aqui que ele praticamente, ó, encaixa na tela inteira. Então se eu colocar aqui um fator de zoom, digamos que eu coloque aqui 2, ou melhor, 200, né? Ele não deixa, ele deixa 2. Então quando eu der o zoom agora, ó, ele diminuiu, quer dizer, 2 vezes menor, né? 2 vezes menor na escala o cubo aqui. Então foi muito 2, vamos colocar aqui 1, né? Vamos colocar 1 para ver como é que fica. Ó, e fica menor o cubo, né? Fica bem menor. Ficou 1 vezes na escala menor. Então a gente pode até dar um valor não muito alto, 0,0500, digamos assim, né? Então quando a gente mexer, ó, você vê que ele já está um pouco menor que a tela, mas eu acho que ainda não foi suficiente. Vamos colocar 500 aqui então, certo? Então vamos girar ele agora. Agora ele está menor, a gente vê aqui que ele está um pouquinho menor. Bom, então vamos entender como funciona agora. Bom, a gente vai então agora ver outras opções que temos aqui nessa parte que nós estávamos vendo os efeitos da área de trabalho. Nós temos o Desktop Wall. Lembrando que o Desktop Wall ele não é muito compatível com o cubo, então ele vai desabilitar o cubo, você dando essa opção aqui para resolver os conflitos. Ó, como você pode ver, desabilitou. E o Desktop Wall é quando você tecla Ctrl Alt seta para baixo, aliás, Ctrl Alt seta para o lado, né? Então você vê que ele mostra aqui o wall de muros de áreas de trabalho, né? Para você trocar lá nos seus monitores ou aqui mesmo as áreas de trabalho virtuais. Mas só que ele tem outra função também. Como você pode ver aqui nas teclas de atalho, ele tem uma opção aqui em atalho, como você pode ver, que é mover dentro do muro, né? Então ele mostrou o que eu falei para vocês aqui, o Ctrl Alt setas de esquerda e seta de direita. Mas ele tem uma opção aqui que é mover de uma área para outra. Então ele mostra aqui que se você usar Ctrl Shift Alt, seta para esquerda ou direita, você consegue pegar a janela ativa e jogar de uma área de trabalho para outra. Então vamos fazer, por exemplo, com essa daqui, ó, essa janela. Então eu seguro Ctrl Shift Alt, seta para o lado e eu vejo que eu escolho aqui para qual área de trabalho essa janela vai, ó. Segurando Shift, Ctrl, Alt e setas para o lado, ó, eu consigo definir para qual janela de área de trabalho ele vai. Então, se eu largar nessa aqui, ele vai para ela, ó. Então a outra que ele estava era uma janela aqui desse lado, ó, mas não está mais. Se eu quiser retornar, eu vou fazer a mesma coisa com Ctrl, Alt, seta para o lado, segura a tecla Shift, né? Opa, eu perdi ele, vamos voltar para cá. Então tá aqui a janela. Então Ctrl, Shift, Alt, seta para a esquerda, eu consigo agora definir ele de volta aqui para a área de trabalho dele, né? Então eu consigo mover uma janela de uma área de trabalho para outra usando esse recurso do Ctrl, Shift, Alt e as setas para a esquerda ou para a direita para definir em qual área de trabalho a janela vai ficar. Então esse é o Desktop Wall, tá, pessoal? Bom, nós temos aqui agora o desvanecimento para a área de trabalho. Isso aqui é interessante, esse tipo de efeito da área de trabalho, somente se você quiser que a sua área de trabalho, toda vez que você for pedir para ele retornar para a área de trabalho, ele faça um fade mais lento, ele faça uma composição mais lenta do movimento da área de trabalho. Porque até o momento, se eu vim aqui, ó, aqui em cima em mostrar a área de trabalho, ele faz muito rápido, ó, tá vendo? É muito rápido. E você vê que ele está fazendo ou para cima ou para baixo, né? Então o que é que eu posso fazer? Eu posso marcar essa opção e aqui eu vou definir, ó, o tempo que ele vai levar para fazer isso daí. Só que ele vai fazer com desvanecimento, com uma forma mais lenta. Então ele está levando aqui 1000 milissegundos. Então vamos ver como é que vai ficar. Ó, você vê que ficou mais lento o fading, ó. Ele retorna com fading, ó. Ele vai com fading e retorna com fading. Tem gente que não gosta desse recurso, né? Eu também não gosto, então é só desativar. Tem também o exibir área de trabalho. Isso aqui é interessante, porque você dá um efeito de cortinamento diferente toda vez que a área de trabalho for aparecer, né? Então, se a gente marcar, a gente vai ver que a gente tem aqui essa seguinte opção para você escolher se a área de trabalho vai jogar janelas para cima ou para baixo, ou para a esquerda ou para a direita, ou para os dois lados, ou para os dois lados de cima e abaixo, ou esquerda e direita, ou para os cantos da tela. Vamos ver para os cantos. Quando eu mandar exibir a área de trabalho, ó, ele jogou lá para os cantos da tela. Você pode até ver aqui, ó, tá aqui, você pode até ver que tá aqui, ó. E se eu apertar de novo, ele volta lá do canto, ó. Na realidade, você não interage com esses cantos, tá? A única coisa que você consegue fazer é minimizar ela ali do canto. Por exemplo, se eu clicar aqui, ó, eu posso até interagir com o botão direita, e ela foi minimizada para cá, ó, as janelas, né? Como você pode ver. Então tá aqui as janelas, né? Eu vou fechar aqui umas porque deu transparência, mas é porque eu tinha ocultado ela, e aqui agora eu consigo fazer pelos cantos, ó, né? Então vamos abrir novamente a tela do Compiz, que eu sem querer fechei. Então, acho que está aberta aqui. Não, não é essa. Então deixa eu abrir ela de novo. Preferências, aparência e Compiz aqui. Pronto. Então deu para entender que essa opção de exibir área de trabalho, ela vai te ajudar justamente a definir como é que as janelas vão se partir, se é para a esquerda ou para a direita na hora, ou para cima ou para baixo na hora de você mandar reexibir a área de trabalho. Por exemplo, eu vou aqui em cima e embaixo. Aí se eu clicar, ó, você vê que elas foram para cima e para baixo, e elas voltam, ó, né, para cima e para baixo. Então, muito útil esse recurso aí para quando você quiser fazer uma animação de retorno da área de trabalho de uma forma diferente, né? Eu desmarquei agora porque a gente não vai usar essa opção. Bom, o Expo, ele é interessante porque é uma opção que, se a gente marcar, a gente vê que a gente pode fazer a tela ficar dessa forma que vai aparecer aqui, ó, Super E. Então ele fica como se fosse um cubo, aquele que eu mostrei lá do cubo, lembra? E você pode, o legal que você pode nesse Expo, você pode mudar com o mouse para qual área de trabalho a janela vai ficar, entendeu? Veja que eu mudei para a área de trabalho. Agora, outra coisa interessante é que na aparência você pode escolher se não vai ter nenhuma alteração na aparência. No caso, se não tiver nenhuma operação, quando você fizer o bandeirinha E, ele vai ficar reto, ó. Você pode ver que ficou reto, Posso até mudar aqui novamente a janela por área de trabalho. Mas se eu colocar aqui em inclinação, em curva, você vê que fica curvado quando eu faço o export. Você vê que fica tipo uma curva de área de trabalho, né? Tipo um anel, uma meia curva de anel de área de trabalho, né? Certo? E tem esse aqui também que é um inclinado, que eu não acho muito legal, mas ele fica meio que inclinado assim, um mais alto e o outro mais baixo, né? Mas o ideal é deixar em curva. Bom, outra coisa também que você pode fazer o ajuste aqui é fazer isso também funcionar com o mouse, tá? Mas você vai ter que configurar bem aqui, ó, essa opção, tá? Mas eu não aconselho porque pode dar conflito com outras opções, mas se você quiser pode fazer aí. Isso aqui é o Expo, tá, pessoal? Essa opção aqui, essas duas, eu vou pular essa interrupção do mouse e Static Windows, porque ela também só vai funcionar nos derivados do Ubuntu, tá? Até funciona aqui no Fedora, mas faz mais atrapalhar do que ajudar, então não é uma opção que seja tão útil assim para o Fedora, mas no caso do Ubuntu elas vão ter bastante, muita utilidade, tá bom? Bom, pessoal, então essa é a nosso primeiro tutorial sobre o Compiz. Você viu que eu consegui explicar aí em torno de 85% das opções que a gente vimos e como podem ser úteis aí na questão de acessibilidade de recursos visuais e nas questões de gerenciamento de algum efeito aí da área de trabalho, tá? E não esquecendo daquelas dicas iniciais que eu dei para você colocar aqui embaixo, nessa opção do Compiz, aqui em decoração de janela, o comando Emerald --replace. Por quê? Porque com isso você não vai mais precisar usar aqui em cima o Fusion Icon, tá? Você já vem direto para o Compiz Start, que ele já ativa o Esmeralda e a decoração de janela, tá bom? Então fica aí um abraço do Panda, a gente se vê nos próximos vídeos do canal, paz e amor para vocês e até mais, pessoal!